não era resultado para uma seleção brasileira. Não pode empatar com o Panamá 1-1. É pouco, é muito pouco. E para buscar o entrosamento que falta para os nossos jogadores, nada melhor do que encarar uma seleção que não enfrentamos há 21 anos. Brasil e República Tcheca. É hoje, 15 para as 5 da tarde. Futebol na Globo. Aqui é emoção.